latura? Nu. Să văd la pisa. Să văd la pisa. Să văd la pisa. Să văd la pisa. Tu tá ficando seco. Neste caso é de menino, estás à janela. Nossa, joelho, estou. Trepes. Manda entornar, chegaste. Esquerda 2 curta, não corta. Direita 5 curta a fundo 20. Esquerda 2 curta, menos 20. Direita 3 curta, fecha. Yeah.